fazer um convite. Um convite para que no dia 9 de abril, às 16 horas, vocês estejam conosco lá em Brasília para a instalação da Frente Parlamentar da Justiça Notarial e Registral. Será um ambiente de integração para discutir a agenda legislativa de um setor que é importantíssimo para o nosso país, para a nossa sociedade. Cartório é sinônimo de cidadania, é sinônimo de segurança jurídica, é sinônimo de justiça preventiva.